Nós vamos abordar agora a primeira parte do livro: Processos de produção textual. Afinal de contas, pessoal, quando se ensina a língua, o que se ensina? Por isso que nós tivemos aqui na, nos estudos preliminares né, um estudo sobre o conceito de língua, a perspectiva de, dessa dicotomia fala, língua, né, se ela é ou não adotada aqui. Né. Então, a gente primeiramente deve ter em mente né, que conceito de língua a gente tem para posteriormente ensinar a língua. Por isso que Marcus que nos traz aqui a famosa frase de Saussure, né? o ponto de vista cria o objeto. Então, qual é o nosso ponto de vista em relação à língua? É esse. Então, a partir desse ponto de vista, nós vamos ensinar esse objeto. O ensino seja lá do que for, é sempre o um ensino de uma visão do objeto e de uma relação com ele. E o objeto adotado aqui por Marcus é a língua, né? Mais especificamente, né, o texto, os gêneros e a compreensão. Então, pessoal, o ensino de língua ele deve ocorrer por meio dos textos. E isso é um consenso tanto entre linguistas teóricos como linguistas aplicados. Um dos problemas verificados no ensino é justamente o tratamento adequado né, que o texto vem recebendo. Mas o problema não reside apenas nas formas de acesso a esse texto. Mas também nas formas de sua apresentação. São citados aqui né, os textos escolares. Nas primeiras séries, nós temos problemas de organização linguística e informacional. Geralmente, esses textos produzidos por nossos alunos né, carecem de coesão, formando conjuntos de frases soltas, têm excesso de repetições né, de tópicos. Né, de resto, os textos escolares revelam ignorância e descompasso em relação à complexidade da produção oral dos alunos. O que nós temos hoje, em relação às últimas gerações de manuais didáticos, é uma mudança bastante importante, sendo reflexo né, do próprio Programa Nacional de Avaliação do Livro Didático, que traz a importância de uma presença maior de diversidade de gêneros, de um tratamento mais adequado da oralidade e da variação linguística. Agora, não há como negar que hoje ainda nós temos uma preocupação muito grande da escola né, com o ensino da modalidade escrita. Ao se enfatizar o ensino da escrita, não se deve ignorar a fala, pois a escrita reproduz a seu modo e com regras próprias o processo interacional da conversa, da narrativa oral e do monólogo. Pois bem, quando se estuda a língua, o que se estuda? Marcus que destaca que a escola não ensina a língua, ela ensina usos da língua né, e formas não corriqueiras de comunicação escrita e oral. E para esse ensino dos diversos usos né, da língua, é necessária uma boa formação linguística do professor de língua materna, isso em qualquer nível de ensino. Até porque não existe possibilidade de se trabalhar com a língua né, sem a gente prestar atenção no sistema surgindo, portanto, né, pessoal, a importância de se estudar a gramática, tendo o seu lugar garantido no trabalho com a língua materna. Se alguém é falante de uma língua, ela domina as regras dessa língua. O problema é que a língua não tem regras tão rígidas quanto imaginamos e pode haver alguma variação, mas essa variação não é livre e nem ilimitada. De qualquer forma, o falante de uma língua, ele deve se fazer entender e não explicar aquilo que ele está fazendo com a língua. Pois bem, ressaltamos aqui a importância de se trabalhar com a gramática, né, com a sintaxe. Mas a análise da língua não deve se limitar a ela, não deve se limitar à sintaxe. Se a gente fizer isso, a gente está reduzindo a língua a algo muito delimitado. Uma vez que os aspectos textuais e discursivos, bem como as questões pragmáticas né, que envolvem. É, interlocutores, né, que envolve o contexto de produção, né, são muito relevantes. E isso é próprio, né, pessoal? Se a gente assume esse ponto de vista, né, a gente está assumindo aqui um ponto de vista da perspectiva socio-interativa. E assumir a importância de considerar esses outros fatores, né, é assumir um posicionamento socio-interacional. Admite-se aqui que a língua é um sistema simbólico, né, ela é sistemática. E se constitui de um conjunto de símbolos ordenados, mas ela também é tomada como uma atividade socio-interativa desenvolvida em contextos comunicativos historicamente situados. Então, a língua ela é vista como uma atividade. A língua ela existe na atividade, na interação. Ela é uma prática socio-interativa de base cognitiva e histórica. Então, a língua é um conjunto de práticas sociais e cognitivas historicamente situadas. A noção de língua que é adotada admite que ela seja vista como um objeto heterogêneo e flexível, ou seja, há aqui a adoção de uma visão não monolítica da língua, contemplando pelo menos três aspectos dessa variação ou heterogeneidade. A heterogeneidade na comunidade linguística, a população não é homogênea e fala de forma diferenciada, com variedades dialetais regionalmente caracterizadas ou variedades sociais socioculturalmente marcadas. Há a heterogeneidade de estilos e registros numa língua. Na linguagem do dia a dia, nós temos estilos mais informais. E na linguagem cuidada, né, na, na linguagem mais monitorada, a gente tem estilos formais. Também podemos observar registros de vários tipos, sendo que um falante pode dominar vários deles simultaneamente. Temos também a heterogeneidade no sistema linguístico. A língua não tem um sistema ou o sistema, mas diversas sistematizações complementares, sobrepostas ou concomitantes, hoje conhecidas como regras variáveis, seja na fonologia, morfologia ou semântica. Nós temos também que a língua é uma atividade cognitiva. Né? Ela não é simplesmente um instrumento para reproduzir ou representar ideias. A língua também, muito mais do que um veículo de informações. A função mais importante da língua não é a informacional, e sim a de inserir os indivíduos em contextos sócio-históricos e permitir que se entendam. Todos nós sabemos que a comunicação linguística não se dá em unidades isoladas, né? analisando os fonemas isolados, os morfemas isolados, mas sim em unidades maiores, ou seja, por textos. E esses textos são, a rigor, o único material linguístico observável. E isso quer dizer que há um fenômeno linguístico de caráter enunciativo e não meramente formal, que vai além da frase e constitui uma unidade de sentido. Ou seja, pessoal, há aqui uma referência àquilo que foge né, do que está a, a verbalizado. Ou seja, há uma referência com o mundo no qual esse texto surge e funciona. O texto é um evento comunicativo em que convergem ações linguísticas, sociais e cognitivas. A linguística de texto, inicialmente, só se ocupava dos textos escritos e com o processo de produção. Seus interesses e objetivos ampliaram-se muito nos anos 90. Nós temos agora um olhar voltado também para a compreensão dos textos orais, e não apenas escritos. Sob um ponto de vista mais técnico, a linguística textual pode ser definida como um estudo das operações linguísticas, discursivas e cognitivas reguladoras e controladoras da produção, construção e processamento de textos escritos ou orais em contextos naturais de uso. Pois bem, pessoal, é essencial tomar o texto como um evento comunicativo no qual convergem ações linguísticas, cognitivas e sociais. Então, pessoal, nós temos destacado aqui. O texto como um evento interativo. Né? E é justamente pelo fato de ele ser um evento interativo, é que nós temos uma crítica feita né, às chamadas redações escolares. Muitas vezes esse evento interativo né, ele não está claro ali. Os alunos acabam não sabendo para quem eles estão escrevendo. Na verdade, até sabem né, que é para o professor. No entanto, o professor ele não se configura como um interlocutor. No que diz respeito ao conteúdo em si do texto. Pois bem, Marcus que passa aqui a fazer uma, um estudo né, do conceito de texto, discurso e gênero. Para ele não é interessante distinguir de forma rígida texto e discurso, pois a tendência atual é ver um contínuo entre ambos, como uma espécie de condicionamento mútuo. É como se a gente partisse de um para o outro, né? é como se. O, os dois compartilhassem certas características de modo que eu não pudesse ver aqui os dois como sendo dicotômicos. O discurso que ele, ele teria né, uma, uma, uma abrangência muito maior do que a abrangência do texto. Nem tudo o que se toma como significação está no âmbito da língua e do sistema lexo-gramatical. O contexto é algo mais do que um simples entorno. E não se pode separar de forma rigorosa o texto de seu contexto discursivo. Contexto é fonte de sentido. Então, pessoal, para se compreender um texto, é necessário aqui se compreender o seu contexto discursivo. Em outras palavras, a ideia de texto pressupõe também a ideia de contexto discursivo. Então, não se pode aqui fazer uma separação rígida entre ambos. Até os anos 80, a linguística textual tratava o texto em suas propriedades cotextuais, ou seja, analisando aquilo que está estritamente verbalizado. Né? E a partir dos anos 80, nós temos o texto como um evento comunicativo, deslocando o foco para a questão pragmática, com a análise da intencionalidade e, particularmente, da situacionalidade. Então, nós temos aqui a linguística textual indo do cotexto para o contexto. E entre o discurso e o texto está o gênero, que aqui é visto como uma prática social e prática textual discursiva. O gênero seria uma espécie de ponte entre o discurso, como uma atividade mais universal, e o texto, enquanto a peça empírica particularizada e configurada numa determinada composição observável. Então o texto seria a materialização do discurso, né? Mas, para esse texto chegar até nós, chegar até alguém, né, é necessário que haver um gênero, uma espécie de modelo. Né? Modelo correspondente a formas sociais reconhecíveis nas situações de comunicação em que ocorrem. A estabilidade desses modelos é relativa ao momento histórico social em que surge e circula. Então, nós temos como modelos, né, como gêneros, bilhetes. Cartas, e-mail, conversas, seminários, teses, resenhas, resumos e, obviamente, conforme as mudanças vão ocorrendo, né, a gente também tem mudanças nesses gêneros. Eles são flexíveis de acordo com o momento histórico né, no qual eles circulam. Pois bem, um texto enquanto unidade comunicativa. Deve obedecer a um conjunto de critérios de textualização, já que ele não é um conjunto aleatório de frases, nem é uma sequência em qualquer ordem. Os critérios de textualidade, como foram primeiramente definidos por Bogrand e Dressler, devem ser tomados com algumas ressalvas. Por quê? Porque esses critérios não devem ser vistos como, como critérios estanques, é como se um não pudesse se relacionar com o outro. Alguns critérios são redundantes e acabam se recobrindo. E não se pode ver nesses critérios como princípios de boa formação textual. E isso seria equivocado, pois um texto não se pauta pela boa formação como a frase, por exemplo. Pois bem, o primeiro critério de textualização que nós vimos aqui é o da coesão. Os fatores que regem a conexão referencial e a conexão sequencial, em especial no nível da cotextualidade, Geralmente são conhecidos como coesão. Para muitos, a coesão é o critério mais importante da textualidade. Os processos de coesão dão conta da estruturação da sequência superficial do texto, seja por recursos conectivos ou referenciais. E assim, a coesão ela sempre foi vista como um fenômeno da superfície do texto. Seria como se fosse a sintaxe textual. Hoje se sabe que isso não é correto. Nós podemos ver aqui dois tipos de coesividade. A conexão referencial, que é realizada por aspectos mais especificamente semânticos, e a conexão sequencial, realizada mais por elementos conectivos. Sabe-se que a conexão não é nem necessária nem suficiente ou seja, a sua presença não garante a textualidade, e sua ausência não impede a textualidade. É citado aqui como exemplo. O texto Circuito Fechado, de Ricardo Ramos. Esse texto não é um texto incoerente, é um texto coerente. E é justamente a coerência desse texto é que vai inferir a existência de uma coesão. Há uma relação lógica e sequencial aqui, né, pessoal, das palavras que estão dispostas. Esse texto é uma prova de que a coesão superficial do texto não é necessária para a textualidade. Isso não significa que ela seja irrelevante num texto como esse, há um imenso investimento de conhecimentos partilhados que supre a ausência de outros critérios. Então a coesão aqui nesse texto ela é inferida a partir da coerência. Em geral, podemos distinguir cinco grandes mecanismos de coesão: referência, substituição, elipse, conjunção e coesão lexical. Pois bem, como nós vimos aqui, os mecanismos da coesão dão conta da estruturação da sequência superficial do texto, seja por recursos conectivos ou referenciais. Não são simplesmente princípios sintáticos, e sim uma espécie de semântica da sintaxe textual, onde se analisa como as pessoas usam os padrões formais para transmitir conhecimentos e produzir sentidos com recursos linguísticos. O próximo critério de textualidade. Examinado aqui é o da coerência. A coerência é, em boa parte, uma atividade realizada pelo receptor de um texto que atua sobre a proposta do autor. Então, o receptor acaba seguindo as pistas deixadas pelo autor nas operações de coesão textual. Então, a coerência é vista aqui como uma atividade interpretativa e não uma propriedade imanente ao texto. Trata-se de uma relação de sentido que se mantém entre os enunciados. Em geral, de maneira global e não localizada. Não é observada como um fenômeno empírico, mas se dá por razões conceituais, cognitivas, pragmáticas. As relações de coerência são relações de sentido e se estabelecem de várias maneiras. Então, justamente pelo fato de elas serem vistas né, como uma. Entidade cognitiva, isso faz com que elas não estejam marcadas na superfície textual e que não tenham nenhum tipo de explicitude imediatamente visível. Não é uma propriedade empírica do texto, é um trabalho do leitor sobre as possibilidades interpretativas do texto. É claro que o texto deve permitir o acesso à coerência, pois do contrário não haveria possibilidade de entendimento. Então, a coerência ela está muito mais na mente do leitor e no ponto de vista do receptor do texto que no interior das formas textuais. Há dois princípios básicos da coerência: a não-contradição e a não-tautologia. Né? A não-contradição diz respeito justamente à defesa né? de, um, de uma ideia e você não se contradizer dentro de um mesmo texto. Né? Então, um exemplo seria justamente esse: você defender uma ideia. E depois se contradizer trazendo argumentos que vão contra essa ideia. Isso seria um exemplo de, de contradição. Então, seu texto não deve ser contraditório. E não tautologia. Né? Um texto que anda em círculos. é Quando você fala a mesma coisa né? andando em círculos, seria, portanto, um texto tautológico. O próximo critério de textualidade aqui é o da intencionalidade, ele se centra basicamente no produtor do texto. Considera a intenção do autor como fator relevante para a textualização. Tanto é assim que a gente costuma perguntar o que é que o autor deste texto pretende. Então, a intencionalidade diz respeito aos produtores do texto, ao que eles pretendiam. Agora, é claro, é difícil identificar a intencionalidade porque não se sabe ao certo o que observar. A intencionalidade, sobretudo no caso de funcionar na perspectiva das implicaturas conversacionais, é uma forma indireta de se dizer o que se quer no texto e é responsável por boa parte de implicitude. Do outro lado, se a gente tem aqui a intencionalidade, a gente vai ter o outro lado, que é o da aceitabilidade. Ela diz respeito à atitude do receptor que recebe o texto com uma configuração aceitável. Ou seja, esse receptor deve ver o texto como algo coerente e coeso, que possa ser interpretável. A aceitabilidade, enquanto critério de textualidade, parece ligar a noções pragmáticas e ter uma estreita interação com a intencionalidade. O próximo fator de textualidade é o critério da situacionalidade. Se refere ao fato de relacionarmos o evento textual a uma situação social, cultural, um ambiente em que este evento ocorre. A situacionalidade não só serve para interpretar e relacionar o texto ao seu contexto interpretativo, mas também para orientar a própria produção. Então, a situacionalidade aqui é um critério estratégico. A situacionalidade não pode ser confundida com contextualidade. A noção de contexto é um dos aspectos centrais na construção da situacionalidade, mas se distingue dela. Então, por exemplo, se eu estou em sala de aula, né, há um aspecto aqui situacional, e eu sou o professor, eu devo moldar aqui meu discurso né, a esse papel social de professor que está inserido nessa situação. Sendo que o contexto né, vai interferir, vai influenciar na minha própria fala, no meu discurso. Há hoje um consenso em relação ao fato de se admitir que todos os textos Comungam com outros textos, ou seja, não existem textos que não mantenham algum aspecto intertextual, pois nenhum texto se acha isolado e solitário. Então, pessoal, pode-se dizer que a intertextualidade é uma propriedade constitutiva de qualquer texto e o conjunto das relações explícitas ou implícitas que um texto ou um grupo de textos determinado mantém com outros textos. Então, nós teremos aqui também o conceito de intertexto, né? seriam justamente os fragmentos discursivos que aparecem dentro de um outro texto. Né? E a intertextualidade seria o princípio geral que rege as formas de esses intertextos serem inseridos em outros textos. De qualquer forma, pessoal, o que a gente pode dizer é que a intertextualidade não é um simples critério de textualidade, é um princípio constitutivo que trata o texto. Como uma comunhão de discursos e não como algo isolado. E finalmente, nós chegamos aqui à informatividade. Se um texto é coerente, é porque desenvolve algum tópico, ou seja, refere conteúdos. O essencial desse princípio é postular que num texto deve ser possível distinguir entre o que ele quer transmitir e o que é possível extrair dele, e o que não é pretendido. Ser informativo significa, então, Ser capaz de dirimir incertezas. A informação é um tipo de conteúdo apresentado ao leitor ou ouvinte. E analisando que todos esses sete critérios da textualidade, nós temos que dois deles são orientados pelo texto, coesão e coerência, dois são orientados pelo aspecto psicológico, a intencionalidade e a aceitabilidade, um pelo aspecto computacional, o da informatividade e dois pelo aspecto sociodiscursivo, a situacionalidade e a intertextualidade. Por isso que Bogrand diz né, que o texto é um evento comunicativo em que convergem ações linguísticas, cognitivas e sociais. Pois bem, pessoal, tudo aquilo que foi discutido aqui nessa primeira parte deve retornar na segunda parte e em especial na terceira parte. Né? Na segunda parte, né, na próxima aula, nós vamos abordar os gêneros textuais. Como eles se organizam e que tipo de sequências eles desenvolvem, né? como por exemplo sequências narrativas, descritivas, injuntivas. Vamos perceber que os gêneros textuais são poderosos instrumentos para organizar e desenvolver tanto formas textuais como processos de produção e compreensão. Ok, pessoal? Então nós ficamos por aqui. Bons estudos a todos e até a próxima. Thank you